música. Olá, tudo bem? Vamos juntos então, gente. Essa aula vai ser tão bom, vai ser tão legal, vai ser ótima essa aula, gente. Por quê? Vamos tocar juntos. E agora já, agora, dá o seu like aí, tá? Inscreve aí e vamos junto. Pega teu sax lá então, meu amigo. Pega lá que já passamos as duas outras aulas, ó. E agora, escreve aqui embaixo aqui, ó. Como que foi a primeira vez que você soprou o sax? Saiu o som nessa bagaça aí? Saiu o som de quê? Saiu, como é que funcionava? Som feio? Já saiu um som bonito já? Como é que foi a sua primeira experiência tocando sax aí? Escreve aqui pra mim, beleza? Cara, então mais essa aula, um bom dia pra você. Que Deus abençoe sua vida, sua casa. Deus abençoe toda a sua família. Esse aqui é a continuação, é o terceiro vídeo da série, ok? Tivemos o primeiro, como montar o saxofone, depois como fazer a embocadura no saxofone e soprar só com o tudel, que é o pescocinho do sax. Se não viu os outros, volte. E nós já começamos já. Tô passando aqui o que? O graze, que já expliquei o que que é. Sempre aconselhável o que? Você fazer isso sem montar no sax, tá? Você vai colocar aqui, ó, tá? O graze e depois a boquilha. Porque senão, de repente, tá difícil de colocar a boquilha, você acaba empenando, entortando ele no sax. Então, sem só ele na mão, você coloca a boquilha. Cadê a boquilha? Cadê a boquilha? Encontro com o professor Lander, hein? Em São Paulo, vai ser na Penha, ok? No bairro da Penha. E detalhes aí de rua, número e tudo, horários, você recebe quando você comprar o convite. Não deixa pra última hora, que as vagas são limitadas e vai ser muito legal. Então, ó, não faça isso, ó. Montei o sax e quero colocar a boquilha, porque às vezes ela tá difícil de entrar e você faz tanta força aqui, ó, acaba empenando, amassando, entortando essa peça. Então você tira a peça e coloca a boquilha na peça. Olha aí, ó. Ok? Olha aí. Professor, por que você não tá no estúdio? Eu estou aqui na antessala do estúdio, porque eu não vou gravar hoje, tá? Com aparelhagem sofisticada, nada. Inclusive, na hora que eu for tocar aqui, vou gravar pra você de celular, que eu quero que você tenha o som mais cru, mais próximo da realidade possível, ok? Então, ó, coloquei a boquilha. Professor, como é que eu coloco? Você coloca assim, ó, divide isso aqui em três, duas partes fica dentro. E nós vamos afinar já já junto, vou mostrar como é que é. Saxofone então devidamente montado, olha aí que bonito ficou, hein? Olha aí, beleza? Montadinho, ó. Quero falar pra vocês sobre a correia. E vou pegar aqui a correia. Sim. Ué, mas tá com a correia no pescoço desde o começo, tá com a correia no pescoço desde o começo, ô sua manta, tanta! Sim, Apolônio, mas é que eu vou pegar outra correia. Já estava com a correia, mas eu vou pegar outra correia. Calma, meu filho, tá? Que foi? Problema meu. Ó, nós temos as correias assim, ó, que é só um gancho, ó, tá vendo? Ó? Essa não é aconselhada pra quem tá aprendendo a tocar. Professor, então por que que você usa? Assim facilita tirar e colocar do saxofone. Então eu coloco no alto, vou tocar o outro sax tenor, tiro, ponho no tenor, então é mais rápido. Mas pra você que está aprendendo, o ideal é uma assim, ó, de gancho, ó. Você abre o gancho, vai dar um zoom aí pra você, ó. Ó, abre o gancho. Prendeu, o sax não sai mais. Isso aqui é o ideal. Como eu disse, então, ó, é mais rápido, ó. Tava com alto, pega o tenor, ó, coloco aqui, ó, entendeu? É mais rápido pra me trocar. Depois que você pegou o jeito de segurar o sax, tudo, aí você pode usar uma assim também, mas aprendendo não é legal. O legal é essa de gancho mesmo, tá? Prendeu ali, não vai soltar. É muito comum estudante que pega uma correia dessa aqui e deixa cair o sax no chão, porque ele segura assim, ó, igual eu fiz agora, é essa coisa de escapa. E aí quando você solta o sax, ele vai pro chão. Esse dia eu vi o vídeo de um saxofonista aí conhecido, Derek Brown, dando um workshop, deixou cair o Mark VI dele no chão. Eu vi isso aí no Instagram esses dias. Ah, meu Instagram é novo, tá? Lander e Nyhan. Se inscreve lá no meu Instagram pra você ficar sabendo tudo que tá acontecendo. A postura correta com o saxofone, ó, você vai deixar a correia, tá? Numa posição que o sax fique encostado na sua boca, ó. Tá? A correia não pode ficar baixa. A esse ponto, ó, ó, olha aqui, eu vou tentar prender ele aqui, ó. Tá muito baixo, tá? Aqui, tá muito alto. Então a ideia é assim, ó. A boquilha fica certinha na frente da boca, ó. Tá? Você não toca assim.
e você não toca, isso aqui é erro de quem já toca já há tempo, o quê? O sax não fica encostado no corpo, esse é o erro de gente que já toca há tempo e me manda vídeo com o sax encostado no corpo. Qual que é o problema? Quando você encosta o sax no corpo, olha a boquilha, ó. Você tá vendo? Ela vai apontar lá pro céu da sua boca. E isso vai atrapalhar a sonoridade do seu sax. A ponta da boquilha tem que apontar lá pra garganta, ó. Aqui, ó, ó. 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 E não assim, ó. Apontando pro céu da boca. A boquilha, ó. As costas do saxofone aqui, ó. Tem uma peça aqui que você coloca o polegar nela. É a única peça aqui atrás pra isso. Você vai ver que aqui é um gancho. Você veste aqui seu polegar atrás, ó. Tá? Olha que legal, professor. E aí, com a mão direita, você empurra o sax pra frente. Pra ele não ficar encostado. O saxofone fica paralelo ao seu corpo, ó. Tá vendo? O peso dele na correia, o peso dele não é aqui, ó. Não faz o peso no polegar, tá? Você empurra ele pra frente, empurra, mas não tem peso no polegar. Então ajusta a sua correia para que o peso não fique no polegar. Beleza, professor, tá? Já vou te mostrar onde põe os dedos, tudo, mas por enquanto eu tô conversando só sobre correia. Correia aqui, tá? Então, não fica corcunda, beleza? Não fica corcunda. Posição aqui, ó, reta, elegante. Ok? Olha aí, tá? Saxofone paralelo ao corpo, você empurrou ele com o seu polegar aqui, ó. Empurrei ele, professor. Que legal. Olha, tá? Essa é a posição. Nada a ver, nada a ver, nada a ver. Agora, então, dos dedos no saxofone, ok? Eu estou sorteando a versão tenor desse sax no meu site, beleza? Ah, professor, mas eu queria um alto. Esse aqui é o saxofone alto. Aí você pode depois vender o tenor, ué, que custa mais caro que o sax alto. Aí você compra o seu sax alto. Tá sendo sorteado lá no meu site, passa lá. Ó, aqui, ó, vai ter duas vertentes de sax diferentes, tá? Então vamos lá, vou te mostrar aqui no detalhe, ó. Pra colocar a mão esquerda no saxofone, mão esquerda do sax, ó, você tem aqui, ó, a primeira bolinha aqui, ó, tá? Você nunca aperta ela, não pra agora, isso aqui é lá pra frente, tá? A nossa conversa começa o quê? Dedo indicador, tá? Na segunda aqui, ó. Segunda chave. Olha lá, ó. Abri um parênteses agora. Pode ser que o teu sax seja esse aqui, ó. Tem saxofones como esse aqui, ó, que a primeira chave dele, ó, é em forma de gota. Parece uma gotinha, um metal, ó. Não tem essa coisa branquinha. Tá vendo? Essa é a primeira chave dele, ó. E tem sax que a primeira chave dele é em forma de bolinha, como esse aqui, ó. Ó, esse outro sax aqui, ó, a primeira chave dele, ó, é em forma de bolinhas, tá vendo? Já esse aqui... em forma de... é um ferrinho, ó, gota. Seja ele gota ou seja ele bolinha, a primeira chave você não aperta, ok? Entendi, professor, não aperta, não aperta, isso! Pula a primeira, dedo indicador aqui nessa chave, ó. Aí vai ter uma chave pequenininha, você pula ela também. Dedo médio, olha aí, dedo anelar. Vou repetir, porque isso aqui não é difícil, hein? Pula a primeira, então o dedo vai aqui, ó, na segunda chave. Tem uma bolinha pequenininha aqui, o Nelson Ned das chaves aqui, ó. Pula ela também, você não aperta. Aí, dedo médio, dedo anelar. Nossa, muito fácil, professor. E aqui atrás? Aqui atrás eu estou apoiando o meu dedo, tá? Tem um apoio aqui de dedo, ó. Ele pode ser de plástico, ó. Beleza? Saxofones tem que são de plástico aqui, ó. E tem uma chave, você não aperta essa chave agora. Você só deixa o seu dedo apoiado pra você ter estabilidade no seu sax, tá bom? Entendi, professor. Então, ó. Pula a primeira, dedo indicador, pula o Nelson Ned aqui, que é a pequenininha, tá? Aí, anelar, dedo médio, dedo anelar, beleza? E o dedinho, ele serve para essas chaves aqui, ó, beleza? Mas nós não usamos agora, deixa o dedo repousado. Quando você for tocar comigo hoje, nós vamos tocar agora, cuidado com o seu dedo medindo, não fica para lá, para cá tem gente que deixa o dedo assim, ó, parece que vai chegar alguém e vai falar assim, oi, tudo bem, prazer, prazer, não faça isso, tá? Então o dedo ele fica encostado aqui, ó. Beleza? Entendi, professor. Pula a primeira. Aperta aqui a segunda. Pula o Nelson Ned. Dedo médio, dedo anelar. Fechamos, então. E o dedo aqui fica apoiando aqui atrás, ó. Beleza? Beleza? A mão direita é bem mais simples, ó. Dedo indicador na primeira bolinha. Dedo médio na segunda bolinha. Dedo anelar na terceira bolinha. E o midinho fica para essas duas chaves aqui que nós não vamos usar elas agora. Tá bom? Aqui o dedinho, ó, tá? Então, mão direita. Estou aqui apoiando o meu polegar aqui atrás, ó, tá? Que eu vou empurrar o sax pra frente pra ele não ficar encostado na minha barriga. E a boquilha por si, ó, sua vez. Por si, por si! E a boquilha por sua vez! No lugar certo, ok? Dedo. Um, dois, três,
olha aqui, ó, e o dedinho para essas duas chaves. É assim que nós vamos preparar nossos sacos aqui e nós vamos tocar agora, agora. No celular agora, para você ter o som mais cru e natural possível do saxofone, ó. Pulo a primeira, a segunda nota aqui chama si. No sax alto ela chama si, no sax reto chama si, no tenor chama si, si. Embora o som emitido pelo tenor é outro do que do sax alto. Isso a gente vai falar mais pra frente, vou mostrar aqui nessa aula aqui o exemplo da sonoridade deles. O que eu quero que você se... ó, sente o som aí, ó. Lembra? Veja lá a primeira aula sobre embocadura, tudo, a segunda aula de embocadura, como apertar tudo aqui, ó, então, ó. Agora, vou pegar outro instrumento e vou comparar com esse daqui, tá? Aqui, ó, coloquei a boquilha só na pontinha, só na pontinha. Perceba que o som meu vai ficar abaixo, um som mais grave do que o som que deveria ser, porque tá só na pontinha, ó, está errado. Então, se você colocar assim, vai ficar errado e o som vai ficar desse jeito aqui, ó. Compare o som, ó, só o meu primeiro, aqui, ó. Agora, à medida que for tocando aqui do lado, tá? A afinação correta do sax, da nota si, o sax alto, eu vou colocando mais para dentro aqui, ó, para você entender quando chega na nota, tá? Dá um close aqui para mim aqui, ó, na boca aqui tudo, tá bom? Para ver eu mexendo aqui, tá? Para que lado? Assim. Isso. Tô na câmera aqui e depois eu vou fazer tudo pelo celular para você, OK? Mas aquela gravação que você tá ouvindo ali, o som cru dele é do celular. Vai lá. Cheguei na afinação. Se eu colocar a boquilha muito para dentro aqui, a afinação vai subir também, vai ficar ruim. Então tem um ponto certo para você. Se você estivesse aqui do meu lado e eu falar agora toca você, provavelmente não ia afinar direito, porque a diferença aqui, ó, da o espaço interno da nossa boca, a boquilha mais para dentro, mais para fora da boca de cada embocadura faz diferença na afinação. Tá? Então por isso é importante o que? O acompanhamento. Acompanha todos dentro do meu site. Esses dias um imbecil aí falou assim: imagina, você vai ensinar sax, mas você nem vê, nem sabe. Esses dias um imbecil aí falou assim: vai ensinar sax, mas você nem vê, nem sabe. Não, não conhece a estrutura do meu site. Você que é ou já foi assinante do meu site, escreve aqui embaixo nos comentários aqui. Já te acompanhei? Já ouviu o seu áudio? Ouço todo mundo e acompanho todo mundo pessoalmente lá dentro, gente. É uma loucura, mas eu adoro fazer isso. Saxofone bem posicionado, ok? Boca aqui na boquilha e vamos soprar junto esse si, ó. Bom, uma nota aqui, ó, ó. Se o som estiver saindo assim, ó. É porque o quê? Tá apertando demais a boca. Aperta demais a boca, tá saindo outro som do que o som que deveria sair, ó. E se o som estiver saindo assim, ó? E que é isso, professor? Muito frouxo o lábio, ó. Vou apertando o lábio, ó. Percebeu? Só aqui no lábio, ó, afrouxou tudo, apertei. Tudo aqui, ok? Nada a ver, nada a ver, nada.
professor, tocar junto com você. Tocar junto com você. Joinha, dá um joinha aí, dá um joinha aí nesse negócio, dá um joinha pra mim, joinha. Coloca um gráfico aqui pra mim, ó. Professor, eu não tô entendendo nada, calma, nem comecei a explicar ainda, beleza? Então aqui, ó, 1, 2, 3, 4. Espaço sem tocar nada. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. E aqui dentro, nota si. Si. A gente segura por 4 contagens aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Si. 1, 2, 3, 4. Si. 1, 2, 3, 4. Si. Assim que a gente vai trabalhar. Você entendeu? Entendi, professor. Então vamos lá, então, ó. Vamos fazer comigo, então? Ó. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Professor, quando eu sopro a minha nota, ela tá fazendo assim, ó. E sai depois. Então esse vai ser o seu treino aí. Treino da semana. Fazer com que a nota saia imediatamente. Uma dica pra você, como se você fosse pronunciar um tô. Mas você não pronuncia nada. Tô, e solta o ar, ó. A língua dá um leve tapa aqui na palheta, ó. Tô. Isso aqui você vai treinar, ok? Pra poder o quê? Iniciar a nota de primeira, ok? De primeira. Ó, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Você tá segurando certos sites pra mim, não é? Ok, ó, porque eu tô contando aqui, não tem como, não tem como, não tem como, não tem como, não tem como. Tenor, mesma ideia. Vou apertar aqui, ó, pula primeiro, tá? Um si pra você, ó, ó. Exercício. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Entendeu a ideia do exercício? Entendi, professor, entendi, entendi. Então agora com o saco soprando pra você pegar a ideia da coisa toda aí, beleza? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Soprando a mesma ideia, porque eles são na mesma tonalidade. O que que muda, professor? O timbre. É isso que muda nós todos aqui, não é? A minha voz tem um timbre. Embora você fale a mesma nota, dó, comigo, mas o seu timbre é outro. A mesma coisa aqui, ó. Mesma nota do tenor, mesma afinação do tenor, mas o timbre é outro. Então vamos lá? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Pegou? Eu amo esse saxofone, ó. Indicado pra quem é criança, né? Às vezes o meu filho lá de 9 anos vai tocar um sax grandão, então não dá. Então pode aprender nesse aqui, ó, tá? Às vezes idoso, não é? Tem um sonho de tocar sax, aprenda por esse. Qual é esse, professor? Esse é o soprano curvo. Mesma tonalidade do soprano reto. Mas ele tem essa característica de um saxofone alto, do saxofone tenor, que é o quê? A campânula ou campana, tá bom? Ó. Macete, olha o macete agora, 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 agora. Cuidado com a pressão do lábio. Muito afrouxado, fica um som feio, ó. A afinação não chega, tá? Macete número 2. Se você só soprar o sax, você vai tirar um som nele, um timbre nele, uma sonoridade no sax. Apenas soprando ele, ó. Como se sopra uma vela, ó. A minha
minha forma de soprar. Eu faço uma forcinha na barriga, aquela forcinha quando você vai no banheiro, sabe? Forcinha do banheiro, nada a ver, nada a ver, nada a ver. Olha como ficou a minha voz, porque há uma pressão diferente. Se a minha voz fica desse jeito, imagina a pressão que vai pra dentro do sax. Forcinha do banheiro, que bobeira isso. Bobeira, não precisa nada disso não. Ah, meu som, que lindo que é. Com o tempo, você domina isso. Comecei a fazer hoje, professor, vai ficar uma droga, não vai dar certo, entendeu? Porque é um músculo, o quê? O diafragma aqui, ó, tá? Então, eu inspiro pela barriga, solto a barriga pra frente, como um fole, eu abro, o diafragma puxa, eu consigo sorver mais ar. E depois, professor, eu faço a força na barriga. Tem um vídeo aqui no canal sobre respiração diafragma, tá? Que eu tô explicando isso aqui. Faço um pouco de força aqui, sem isso, olha o si, ó. Professor, esse é meu som, professor, é meu som, que legal! Que eu tô fazendo aqui? Tô fazendo a força pra você entender a sonoridade, sem ela. Só soprando o sax como se sopra uma vela. Sem sair som, hein? Forzinha do banheiro. Polônio, que som bonito de sax. Não te perguntei nada do cinema, nada, não perguntei nada pra você. Você entendeu então o gráfico, sim? Agora olha que coisa mais linda essa metodologia, essa didática, ó. Professor, percebi que tem uma bolinha embaixo. O que que significa? Você vai apertar a chave de baixo. Que é o que, professor? É um lá. Fica assim então, ó. 1, 2, 3, 4, si, 4. 1, 2, 3, 4. Bolinha no espaço. Bolinha no espaço, quando tá mais na linha, é um lá. Desceu, lá. Desce um dedinho. Lá, ok? Lembrando que você não aperta o Nelson Ned aqui, ó. Não aperta o Nelson Ned. Você pula ele e aperta aqui, ó, tá? Lembra? Falamos no comecinho do vídeo isso daí. Dá um joinha se você tá gostando, se tá sendo útil pra você essa aula, tá bom? Então, ó. Si, si. 1, 2, 3, 4. Bolinha no espaço. Lá. Tá? Vamos fazer junto, então? De sax alto primeiro. Vamos lá. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ok, fica de exercício pra você aí. Vou fazendo o tenor e no soprano agora. Aguenta aí, dá um joinha nessa bagaça. Dá um joinha aí. Quem vai ganhar um sax lindíssimo desse aqui, hein? Imagina isso, hein? Um saxofone quase 6 mil reais, hein? Se inscreve lá no sorteio que você vai valer a pena, Olha aí que legal, hein? Vamos lá, ó. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Soprando agora. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
agora, o professor estava com medo de fazer as notas, professor. Estava com medo. Não tenha medo, cara. Não tenha medo. O medo tem colocado a gente num canto de derrota. O medo fala pra você assim, olha, você não vai aprender a tocar sax. O medo fala assim, olha, você não vai aprender a dirigir. Seu marido tem carro, por exemplo, não estou sendo machista, mas é uma realidade. Aí quantas mulheres, não é? Tira a carta, às vezes tem medo, não pega o carro, não dirige. Meu, vence esse medo aí, vai pra cima. Não deixa o medo, coloca a gente num canto assim, ó, numa caixa de sapato debaixo da cama, em várias áreas da nossa vida. Não andamos de avião. Ô, professor, eu queria tanto ir lá se encontrar com o professor. Vai ser tão legal em São Paulo, mas eu tenho medo de avião. Até vi que dividem lá, fica 10 parcelas de R$69, pagaria tranquilo lá, mas tenho medo, professor de avião. Não faça isso, cara. Repreenda o medo. Não aceite o medo. Deus não quer que você tenha medo, cara. Medo natural faz parte da vida. Por exemplo, eu tinha muito medo de aranha. Morria de medo de aranha. Nossa, na verdade, eu tinha pânico de aranha. Medo de aranha? Coisa de marica isso aí. Coisa de marica, marica isso aí. Pânico de aranha. Aí um dia, o meu filho falou assim: ô, pai, que legal, pai, vai ter uma exposição de aranha aqui na escola, na Suíça, gente. Aranhas do mundo todo, sabe? Fizeram em vidros, assim, né, que nem aquários. E aranha do mundo todo lá. E aí, você vai, pai, vamos comigo, pai. Aí eu falei, ah, nesse dia aí, hein, lá. E lá, nesse dia aí, no dia da aranha, no dia da aranha. Aí meu filho, né, olhou pra mim e falou assim: pai, não vai dizer que você tá com medo. Eu falei, não, medo não, lógico que não. Você acha que eu tô com medo? Claro que eu não estou com medo. Não, não, vamos lá, vamos lá. Aí, gente, não é por quê? É porque o amor, ele lança fora todo medo. 1 de João 4, versículo 18. O perfeito amor lança fora todo medo. Então, ó, fala isso comigo. O perfeito amor lança fora todo medo. Então, onde tem o amor, cara, não pode ter medo. E aí, por amor ao meu filho, eu falei, não, cara, nós vamos lá hoje, vamos lá. Cara, quando eu cheguei lá, tinha um endemoniado lá na frente, lá. E ele olhou assim pra mim e falou assim, rapaz, né, em alemão, né? Ja, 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 do Mr. Vater von Nathan. Ja, como dá, como dá, como dá, vida, como dá. Eu pensei, meu, que esse cara quer comigo, que esse cara quer comigo? Cara, ele tava com uma aranha, sabe, dessas tarântulas cabeludas, na mão dele, assim. E ele falou assim, ja, como dá, como dá? E assim, nine hand, como dá, como... Aí meu filho olhando pra mim, meu filho assim, tipo, e aí, pai, e aí, cara? Eu fui lá, coloquei a mão lá. Ele colocou a aranha em cima da minha mão. E aí, cara, você só senti, cara, aquela aranha é imensa, cara, ela não tem peso nenhum. As pontinhas das patinhas dela assim, andando assim na minha mão, cara, é, sabe, muito leve, uma coisa muito suave, uma coisa, foi uma sensação assim, diferente. E sabe por que eu consegui isso aí? Porque eu venci o medo. Nós temos que vencer o medo, gente. Senão a gente perde um monte de coisa da nossa vida. Ah, eu não sei nadar, eu queria tanto aprender a nadar. Não, não, vai pra cima, que vai ser maravilhoso. Enfrenta, cara. Professor, nunca fui pra São Paulo, professor, vai lá. Procura saber, depois que você comprar o convite, você vai saber a rua, o número certinho. Veja lá no Google Maps, onde que é. Aí você pega um hotel lá perto. E vai ser muito legal, cara, eu garanto pra você que vai ser uma noite muito especial. Por quê? Eu vou dar uma aula ao vivo ali, ó. Vou falar de experiências da minha vida, coisa que ninguém sabe. Você vai ficar sabendo lá no dia. Vai ser realmente, vai valer a pena. Vai valer a pena aí, vai ser legal. E vamos fazer um lançamento lá também, muito lindo. Se der tudo certo, vai ter um lançamento bem legal pra você ficar sabendo em primeira mão lá. É imperdível. Mas não tenha medo, cara. Não tenha medo que da felicidade. Tem gente sem medo de ser feliz. Ah, mas você fica feliz demais. O que que vão achar os outros? O que que vão achar que se dane os outros, cara? A vida tá cheia de apolônio, cara. Gente que tá esperando. Nossa, você chama apolônio, viu? Não, não leve a mal não, ok? É, eu tô falando tudo, né? Você sabe que é apolônio que eu tô falando, né? Que foi? Que foi? Que foi? A vida tá cheia de gente com aqui, ó, esperando aqui na, sabe, na garganta, assim, pra dizer assim, ó: eu sabia! Não ia dar certo! Eu sabia que não ia conseguir! Eu sabia! Eu odeio esse cara! Não aceite, não admita, cara. Tá, se valorize. Valorize-se, valorize as pessoas que você ama. Valorize-se, cara. Eu gosto demais dessa ilustração aqui, ó. E eu vou encerrar esse vídeo com ela, tá? Você já deu um joinha pra mim? Dá um joinha pra mim. Tá dando uma trabalheira pra gravar isso aqui hoje, cara. Eu tô no mante-sala aqui, num calor danado. Você pode ver aí que eu tô todo suado aí, né? Cada pausa que eu tô dando aqui, eu me enxugo. Por quê? Pra fazer a coisa melhor pra você, meu. Queria que você ouvisse o som natural do instrumento. Pra isso tem que estar aqui, ó, num lugar que não é tratado nada. Dentro do meu estúdio todo tratado. Mas e a valorização? O que que eu ia falar, ó? Então tinha um cara, tá? Que naquela época do dote, lembra? Pra casar tinha que dar dote.
E nessa época do Dot, cara, tinha um cara que ele era o mais rico da cidade. E ele se apaixonou por uma moça lá, que na casa dela, as quatro irmãs mais velhas dela já tinham casado. E as quatro irmãs dela, dessa moça aí, tinha recebido quatro vacas cada uma. Quatro vacas cada uma. Mas esse cara era o cara mais rico da cidade. Ele falou, caramba, essa moça aí, a mulher que ele se apaixonou, a última que ficou pra trás, ela era assim, sabe, uma mulher mais magrinha, sabe? Ela não ria tanto, assim, com certo, sabe, complexo de inferioridade, sabe, assim, mais tristezinha, assim. Aí ele falou, caramba, essa aí, ó, as outras eram mais bonitas do que ela. E que receberam quatro vacas. Se eu der três vacas por essa daí, provavelmente o pai dela vai aceitar. Se eu der duas vacas por ela, provavelmente o pai dela vai aceitar. Se eu der uma vaca por ela, provavelmente o pai dela vai aceitar. Se eu der até um cavalo, um burro, pra ela, se eu der um cachorro, por ela vai aceitar. Mas eu sou o homem mais rico da cidade. Vamos falar assim, poxa vida, a mulher do homem mais rico da cidade vale um cavalo, um cachorro? Aí que ele pensou, chegou no pai dela e falou assim, eu dou 80 vacas por ela. Quando ele falou isso, gente, aquela mulherzinha, aquela sem jeitinho, meio magrinha, com complexa diversidade, ela olhou, ela ouviu aquilo e falou, o quê? Eu vale 80 vacas, ninguém vale como eu aqui. E ela se aprumou, se agripou, e foi. Um homem valorizado, cara, ele trabalha o dia todo e volta pra casa animado, que ele é valorizado. Um filho valorizado, a casa melhora. E o que significa isso aí? Significa o que? Amor. O amor tira o medo da tua casa. O amor tira o medo da sua vida, cara. Tá? Ame, que haja amor aí. E uma das facetas do amor são várias, mas uma delas, e principal, o quê? É valorizar. Se você não valoriza, você não ama, cara. Eu amo a minha esposa, mas não valoriza, cara. Que amor que é esse, cara? Tem que valorizar. Imagina isso, você sai pra almoçar, quando ela vem assim, ela olha, tem 100 reais em cima da mesa com um bilhetinho, fala, amor, olha aí, ó, pra você ir no salão aí, você fica bonitona pra mim, porque hoje à noite. Nada a ver. Tem que mudar, gente. Tem que valorizar. Tem que lançar fora o medo, assim como eu enfrentei as aranhas lá por amor ao meu filho, cara. Enfrente os seus medos. Se valorize, se ame. É isso aí, então agora você já entendeu, já sabe o sim e o lá, cara. Próxima aula imperdível. Vai ser muito legal essa próxima aula aqui, que nós estamos chegando no finalzinho dessa parte aí do Sax Beginners. Daqui a pouco não é mais Sax Beginners. Daqui a pouco acabou esse negócio de beginner, de iniciante. Acabou isso aí já, não é? Então treine isso aqui, traga isso aqui pronto pra mim, pra próxima aula, e vai ser muito legal. Beijo, gente, beijo. Tchau.